Mas o bate aqui ao vivo. É que tem? Mas tá ruim, tá ruim. Tem mais? Tá ruim mais? Tá não. Olha a partida aqui, Cris. Em Brasília, canal alto do recado aqui do recado, mano. Não tem recado, mano. Do bar do Cadabu. Carlos, ó, de 9 a 1 lá embaixo. Bate, Luba. Bate, Luba. O cara joga mesmo? É, que tá. Aí o meu pneu, aí tava batendo, aí o cara tinha batido, tinha furado. Aí arrumou por dentro, né? Ficou guardando. Aí o homem lá de que. Enquanto o pai lá não tiver, né? Partida boa de 4 minutos.